Quantas vezes fazemos de um pequeno problema uma tempestade inteira? Transformamos um gesto, uma palavra, num mar revolto que rouba nossa paz. Mas existe uma voz que pode acalmar tudo, que diz: silêncio, fique quieto. Talvez hoje o que você precisa é escutar essa voz e deixar a paz entrar. Acalme a tempestade dentro de você.